Hoje estamos no nosso segundo dia de peregrinação aqui na Terra Santa, com um grupo muito especial, um povo maravilhoso, fazendo a experiência com o Santo da Terra. Ontem tivemos em Nazaré, na Basílica da Anunciação. Tivemos também fazendo uma grande, uma maravilhosa experiência em Caná da Galileia, Bodas de Caná, onde os casais aqui presentes tiveram a renovação do seu matrimônio, dos votos do seu matrimônio. Foi maravilhosa. E hoje, aqui no Monte das Bem-Aventuranças, fazendo mais uma experiência única com esse Deus lindo e maravilhoso aqui na Terra Santa, com o Santo da Terra. Esperamos que todos saiam desse lugar aqui transformados, impactados com tudo que aqui estamos e vamos experimentar. Que as nossas vidas sejam elas, a partir de então, renovadas pela força desse Espírito que tudo transforma, tudo renova e tudo faz. E convidamos você a fazer com a gente essa experiência, mais com a viagem. É uma transformação de vida. De hoje em diante, nossa vida, nossos dias nunca mais serão os mesmos, porque fizemos a experiência na Terra Santa com o Santo da Terra. Quando a gente chega aqui no Monte das Bem-Aventuranças, é praticamente a mesma sensação do Monte Tabor. É, não dá vontade de descer daqui, não dá vontade de ir embora daqui. Aqui vamos ter a nossa missa do dia de hoje. Como você sabe, toda peregrinação, missa diária, Bíblia aberta e percorrendo esses caminhos, vamos tendo a noção de distâncias, de frases que nós encontramos na Bíblia, expressões, palavras. Isso tudo vai montando esse grande quebra-cabeça dentro de nós. Vamos entendendo. Quando voltamos para nossas paróquias, nossas cidades, o nosso país, e temos a oportunidade de ouvir aquele evangelho, ou aquele salmo, ou aquele livro daquele profeta, então a nossa compreensão é muito maior, porque já estivemos naquele lugar, já vimos a topografia, já temos noção de distâncias, já entendemos o porquê daquela expressão. Então, uma peregrinação, na verdade, é um grande estudo bíblico. E agora, começamos o dia, como o Astromar já nos disse, com a missa. Numa época onde as pessoas eram oprimidas por um regime assim desumano dos romanos, onde eles precisavam de um consolo, Jesus vem com um discurso novo, dizendo: felizes os humildes, felizes aqueles que são humilhados, felizes aqueles que são injuriados, felizes aqueles que, sabe, não têm acesso, que não têm como obter uma alegria imediata, felizes, felizes aqueles que têm paz no coração, deles serão o reino dos céus. Foi aqui, nesse lugar, lindo, maravilhoso, onde a natureza é gritante. Aqui teremos a celebração da Santa Missa, o momento mais alto do dia da peregrinação. Vem com a gente. Perceba que as bem-aventuranças, ela tem uma aplicação de esperança, mas também tem uma aplicação de vida eterna. Muitos ficam esperando que as bem-aventuranças aconteçam aqui,
Mas só que as bem-aventuranças são realidades do céu. Elas vão nos conduzir, elas nos conduzem para o céu. Quando é que serão realizadas? Quando você tiver tudo em Deus. Quando você tiver definitivamente o Senhor. Nós chegamos num dos lugares que eu particularmente amo visitar. Todas as 33 vezes que aqui estive, agora pela 34ª vez, aqui é um dos lugares onde eu mais me emociono. É o primado de Pedro. Aqui Jesus se encontra com Pedro e pergunta a ele por 3 vezes se ele o ama. Vamos compreender melhor esse diálogo. Vamos entender que aqui Pedro diz a Jesus que ele só consegue gostar dele. Aquele amor perfeito, o amor ágape, ele não consegue ter. E sim o amor filemon, o amor de alguém que gosta de uma outra pessoa. Mas Jesus aceita esse amor e faz de Pedro aqui realmente a pedra, o Papa. Esse legado de Pedro, esse primado de Pedro, é o que nós queremos conhecer agora. Vem com a gente. Como eu faço parte da comunidade Canção Nova, estou na companhia do Padre Jonas, por exemplo, né? Agora, imagina você, um dos 12, vendo Jesus expulsar demônios, vendo Jesus curando cego, vendo Jesus fazendo com que paralíticos andassem, os discursos de Jesus, vendo Jesus multiplicar pão, multiplicar peixe, vendo Jesus fazendo coisas com uma autoridade
e você do lado dele, fazendo parte de um grupo pequeno, 12. Imagina você 3 anos intensos vendo isso acontecer. Imagine você vivendo esse clima. Vocês prestaram atenção no que a Daphne nos disse? 63 anos antes de Cristo, os romanos chegam aqui. Os impostos eram de 90%. Se a gente reclama dos impostos lá no Brasil, você imagina você pescar 10 peixes e poder levar apenas um para a sua casa. Os outros 9 teriam que ficar, porque ali a banca do cobrador de impostos já estava ali. E ele sabia quem era quem, quanto pescava, quanto vendia, quanto ganhava. Imagina a violência, o governo que oprimia. Então as pessoas esperavam o Messias que viesse libertar. E quando Jesus surge e começa a fazer milagres, começa a falar com autoridade, então aqueles 12 homens falam, agora eu estou do lado do cara e agora é tempo novo. 3 anos se passam e aquele homem que expulsava demônios, curava cego, levantava paralítico, pregava, multiplicava, morre na cruz. Crucificado, nu. Totalmente nu. Aquele paninho não existia, não. Nós ocidentais não temos a coragem, porque temos um pudor. Nós não faríamos um Jesus Cristo nu na cruz. Ele foi crucificado nu. Então você imagina o seu líder acabando assim. Acabou. Foi aí que Pedro diz, vou pescar. Só que esse vou pescar não é simplesmente eu vou lá pescar como a gente vai. Na verdade ele estava dizendo, eu vou voltar a pescar. É o que eu fazia antes de seguir Jesus. É como se eu fosse voltar a ser mecânico de manutenção, que era o que eu era antes de ir para a Canção Nova. Supervisor de manutenção de uma fábrica. Esse vou pescar seria vou voltar à vida antiga. E como Pedro era líder, e líder é líder, alguns disseram, eu vou com você. E voltaram aqui para a Galiléia. Voltaram aqui para o lugar onde eles viviam, onde Jesus os chamou 3 anos antes. Arrumaram de novo um barco, arrumaram a rede e vieram para esse mar aqui pescar. Naquela noite eles não pegaram nada, nada, nada. E aquele homem olhou para eles e disse assim, joga a rede do lado direito. Se eles tentaram pescar a noite toda em alto mar e não conseguiram, a 200 côvados com rede, mas eles obedeceram e jogaram a rede do lado direito. Quando eles perceberam, a rede pesou de tal forma, pesou. E aí João reconheceu e disse, é o Senhor. E a rede veio cheia de quantos peixes? 153 peixes grandes. No alfabeto hebraico, cada letra equivale a um número. Como se o A fosse 1, B, 2, C, 3. No alfabeto, cada letra equivale a um número. E a frase, eu sou Deus, se você colocar o número embaixo de cada letra, vai dar 153. A somatória dos números referente às letras dessa frase. Eu sou Deus. Quando aquela rede pesou, João já reconheceu, é Jesus. Pedro estava nu. Estava tão desanimado, sei lá por quê, mas estava nu. Ele cingiu-se rapidinho, mergulhou e veio nadando. Quando eles chegaram aqui na praia, olha a situação que legal. Já tinha brasa, fogo, pão e peixe. Olha o carinho de Jesus para com eles. Eles comeram, ficaram num silêncio, porque eles tinham acabado de ver Jesus ser crucificado, morto.
Aqui é a terceira aparição de Jesus. E depois que eles comeram, Jesus olha para Pedro e aí começa um diálogo, que é um diálogo que marcou a nossa história. Só que esse diálogo não foi em português. Esse diálogo foi na língua de Jesus. E está traduzindo isso, o diálogo foi assim: Cefas, agapasme, ou seja, você me ama com o amor perfeito? Pedro responde, no kyrie, filemote, eu só consigo gostar de você. Jesus diz, então apacenta minhas ovelhas. E pergunta de novo, Cefas, agapasme, você me ama com amor? No kyrie. Não foi nessa língua, foi na língua de Jesus, mas na tradução, no kyrie, filemote, só consigo gostar de você, amor de gente, de humano, não é amor perfeito, então apacenta minhas ovelhas. Cefas, filemome, você só consegue gostar de mim, si kyrie, tu sabes tudo, e tu sabes que eu só consigo gostar, eu não sou super-homem, não sou super-herói, não sou Deus. O amor que eu tenho por ti é amor de gente, não é amor perfeito, é amor limitado. Então apascenta as minhas ovelhas. Meus irmãos, Deus não quer um super amor de nós, porque Ele sabe que nós não temos. Deus sabe quem é o Dunga, Deus sabe quem é o Astromar, Deus sabe quem é o Padre Reinaldo. Deus sabe quem é você. Ele sabe que você não é perfeito, Ele sabe que você não é super-herói, mas Ele quer esse amor que você pode dar para Ele. O amor que você pode dar é o amor que Ele quer. Porque se Ele multiplicou pão e peixe aqui atrás da gente, Ele pode multiplicar o seu amor por Ele. Ele pode multiplicar esse amor limitado que eu tenho, que você tem por Ele. Então, aqui não é lugar de super-homem, super-heróis. Aqui é lugar de gente. Aqui é o lugar onde Jesus olhou e teve essa conversa com Pedro e por isso fez de Pedro o primeiro Papa. O Papa Francisco hoje, ele é um homem que só pode dar um tipo de amor para Jesus. O amor filia. Porque o amor ágape é só Deus que pode dar para nós. O amor filia, esse amor de gente. É o amor que eu amo meu amigo Astromar, o amor que eu amo meu amigo Padre Reinaldo, é o amor que eu amo o Padre Jonas. Amor limitado, amor de alguém que tem falhas, amor de alguém que é pecador. Mas Deus está interessado nesse amor. É esse amor que você tem, é esse amor que você pode dar, é o amor que Ele está pedindo para você hoje. E se você der esse amor para Ele, Ele vai multiplicar e vai transformar esse amor, aí sim, num amor heróico, num amor que leva a gente ao martírio, a uma entrega, a uma resignação. É isso que aconteceu aqui. E você pode conferir isso na sua Bíblia mais tarde, em João capítulo 21, que vai ter todo esse diálogo, toda essa cena. Então agora aqui, olhando para esse mar, sabendo que essa cena aconteceu aqui, e que quando você ouvir esse evangelho, de João 21, na missa, lá na tua paróquia, você vai lembrar dessa cena aqui, ó. Você vai lembrar desse mar aqui, onde nesse lugar, aqui dentro dessa igreja, está a pedra. Onde, quando eles saíram, Jesus já tinha ali pão, brasa, peixe, a pedra está dentro daquela igreja. Então aqui, você e eu, podemos oferecer aquilo que nós simplesmente temos. Das vezes que eu vim aqui, e essa é a 34ª vez, eu fiz um compromisso com Deus. Senhor, aceito o que eu posso dar, mas por favor, me potencializa. Me faz ser mais um pouquinho, para Ti. Me faz ser mais pai, mais marido, mais amigo, mais missionário. O que eu tenho é isso, mas isso na sua mão
se transforma naquilo que eu nem sei, que nem posso imaginar. Então, olhando para esse mar, eu gostaria que você oferecesse o que você tem para Deus. Oferece o que você tem para Deus. Seja o que for que você tenha, é o que Ele quer. E é o que Ele pode transformar. Ele sabe que nós somos limitados, mas o Senhor sabe que o amamos. Senhor, nós te amamos. Mas potencializa o teu amor na nossa vida, para que possamos te amar cada vez mais. O Senhor esteja convosco. Dê sobre nós a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Viva a nossa igreja! Viva o Papa! Viva os padres! Na igreja dedicada a Maria Madalena. Nós estamos aqui em Migdal. Migdal é uma palavra que define um lugar onde ali havia uma torre de madeira. Essa torre de madeira servia para uma das formas de conservar o peixe. Você sabe, para conservar o peixe, ou ele era salgado, né? Ou então ele era defumado. E essa torre, Migdal, torre de madeira, justamente botava o fogo ali embaixo e depois a fumaça que saía, que subia, ela ia defumando aquele peixe. Por isso, esse lugar se chama Migdal. Por isso, Maria, que é desta cidade, Maria de Magdalena. Por isso, esse sobrenome, assim como Jesus de Nazaré e Maria de Magdala, Maria Madalena. E aqui nós encontramos essa gravura simplesmente fantástica, que eu não podia deixar de mostrar a vocês. Olha só, é aquele momento que a hemorroíza toca na orla, na pontinha do manto, nas franjas de Jesus. Então, você sabe que no costume judaico, essa é uma roupa de oração. Quando esse manto era colocado por cima da roupa e esse manto tem franjas, significava que Jesus estava também a caminho de um lugar para rezar. E nesse momento, aquela mulher enfrenta todas as dificuldades e por entre as pernas daquelas pessoas, ela consegue tocar na orla de Jesus. Imediatamente, aquele sangue se estanca. Então, isso para nós é maravilhoso. Veja o detalhe dessa mão. Uma mão praticamente desidratada, sem vida, branca, com as veias saltadas. E essa mulher que estava perdendo sangue, perdendo vida, ao tocar em Jesus, ela é imediatamente curada. E nós sabemos que essa cura acontece num outro lugar. Aqui, num outro lugar onde também uma outra cura acontece, em Cafarnaum. Essa mulher e a filha de Jairo são curadas. Então, não podia deixar de mostrar a vocês. E quando vocês vierem aqui, procurem vir a Migdal, a cidade da torre onde se defumava o peixe para conservá-lo. Por isso, Maria,
que é daqui, Maria de Magdala, Maria Magdalena, Maria Madalena. Isso é maravilhoso. Eu fiquei impressionado. Vou ficar mais um pouquinho aqui para beber e rezar diante dessa gravura. Nós chegamos ao Rio Jordão. Bom, momento especial, nosso grupo já está se preparando para viver um momento único, onde vamos renovar as promessas feitas no dia do nosso batismo. Aqui, nesse mesmo rio, nessas mesmas águas, um dia Jesus também passou pela experiência de ser batizado. No momento que João derramou água sobre ele e o batizou, uma pomba foi vista, ou seja, o Espírito Santo desceu sobre aquele lugar, aquelas pessoas, aquele homem, Jesus. E foi ouvido uma voz que dizia: eis o meu filho muito amado, o qual eu ponho toda a minha afeição. Hoje, nós também podemos viver essa experiência. Afeição vem de uma raiz que pode ser pega várias outras palavras: afetividade, afeiçoar-se, que todas têm o mesmo significado, ou seja, a capacidade de dar feições a, ou a capacidade de ter feições de. Essa capacidade foi dada a nós no momento do nosso batismo, porque aí podemos nos parecer com Deus e passar essa beleza interior e exterior para outras pessoas que convivem conosco. Aqui, nesse lugar, nós vamos renovar as promessas feitas no nosso batismo. Pelos nossos padrinhos, mas hoje, adultos, e principalmente adultos na fé, vamos relembrar e vamos renovar. Agora, fazendo a experiência de uma peregrinação, vamos dizer: realmente, eu quero, eu desejo e eu dou continuidade. Porque assim pode se fazer em nós também, de uma maneira agora consciente. Eis o meu filho, eis a minha filha, muito amado, muito amada, o qual eu ponho toda a minha afeição. Vamos viver esse momento junto com o Astromar e o Padre Reinaldo. No meu coração, Jesus, eu desejo a água viva do Espírito. Eu desejo um novo Pentecostes. Eu desejo a renovação das promessas. Santa, de uma maneira inesperada, a convite da minha mãe, mas a minha conversão se deu há pouco tempo e se deu numa visita num acampamento, na Canção Nova. Deus tocou no meu coração, onde eu comecei a ter muita sede de conhecer Jesus e deixei tudo para trás para seguir o catolicismo. E nesse convite para a Terra Santa, um dos momentos mais esperados era o Rio Jordão, onde eu estava vindo com uma mochila pesada, com tribulações, com angústias, com uma fé sendo renovada a cada dia. Porém, quando eu entrei nessa água aqui,
eu senti um peso, mas não é um peso de coisa ruim, mas é como se começasse de baixo para cima, uma limpeza interior. É aquilo que o Astromar falou, eu estou levando os problemas, porém, eu sou uma mulher nova para encarar esses problemas. E eu estou assumindo o compromisso com Jesus aqui de assumir a vida que Ele quer para mim. A minha vida vai ser conduzida pelo que Ele quiser. Isso ficou muito forte aqui para mim. Eu vim com o propósito de ser acompanhante, né? Eu vim acompanhando minha mãe, que como presente de aniversário ganhou essa viagem. E eu tive a tarefa de, uma tarefa prazerosa de vir acompanhá-la. Então, a princípio, eu cheguei aqui com esse sentimento de ser uma acompanhante, uma observadora. E no momento em que eu coloquei o pé na água, assim, primeiro que eu fui recepcionada de uma maneira assim, muito gostosa, que vieram vários peixinhos no meu pé. Então isso assim, já me deu uma sensação de abraço, assim, de acolhimento. E no momento em que houve a renovação, o coração da gente fica mais leve. As tristezas parecem que passam a ter outro sentido. Elas ganham uma outra sensação. Assim, deixa de ser um peso e passa assim, a ser uma experiência de que aquilo ali veio para acrescentar alguma coisa na vida da gente. Então, essa sensação de leveza, de tranquilidade, de paz. Quando eu saí da água, foi assim que me tocou bastante. Então, assim, dos vários locais que a gente passou durante essa peregrinação, realmente esse aqui me emocionou. Eu imaginar que é um lugar sagrado, como outros, mas a natureza, a forma assim, com que, ao entrar, colocar o pé na água e a forma com que aconteceu, me tocou bastante. Ei, que faço nova todas as coisas. Que faço nova todas as coisas. Que faço nova todas as coisas. A morte não me segurou. A pedra de cão me prendia. O terceiro dia rolou. Deixei o sepulcro vazio. A morte não me segurou. Como a gente sempre diz que em cada lugar a gente vai extrair daquele lugar a bênção reservada para aquele lugar ou o que aconteceu naquele lugar. O que eu gostaria que vocês experimentassem nesse lugar é pedir a Deus a multiplicação daquilo que vocês hoje, na vida de vocês, julgam ser pouco, né? Materialmente falando, psicologicamente falando, espiritualmente falando, em suas relações afetivas. Muitas vezes nós temos, mas temos pouco. Por exemplo, temos paciência, mas temos pouco, né? Temos visão, mas temos pouco. Muitas vezes a gente decide vidas, toma grandes decisões apenas com um ponto de vista. E você provavelmente já deve ter usado esse termo. No meu ponto de vista. Então, só que só o seu ponto de vista não é o suficiente para você tomar grandes decisões. Você precisa ter outros pontos. Você precisa, pelo menos, querer enxergar aquilo que outras pessoas estão vendo para você tomar uma decisão. Então, muitas vezes, é pouco o que você tem. E aqui é a chance de nós pedirmos a Deus para que esse pouco seja multiplicado. Assim, sendo um pouco engraçado, mas um dia perguntaram para o cearense, tem algum cearense aqui ou não? Aí, perguntaram para o cearense, perguntaram para o baiano, perguntaram para o pernambucano, perguntaram assim, por que que cearense gosta tanto de farinha? Sendo que farinha é uma coisa que não tem gosto nenhum. Aí, ó, tá vendo? Ela ama. Aí perguntaram para o cearense, por que que cearense gosta tanto de farinha? Aí ele respondeu assim, porque ela aumenta o que está pouco, ela esfria o que está quente e ela engrossa o que está ralo. Eita.
né? Então, a farinha, é da farinha também que se faz o pão, e é do pão que, uma vez consagrado, se torna Eucaristia na nossa vida. Então, a farinha molhada na água é pão. A farinha molhada na fé é Jesus. O que pode aumentar o seu salário, seu conhecimento, o que pode multiplicar a sua paciência, o que pode multiplicar aquilo que você julga ser pouco, é a fé em Jesus Cristo. Então, ao entrarmos nessa igreja, entre pedindo isso. Quem ganha pouco, peça para Jesus multiplicar. Quem tem pouca paciência, peça para Jesus multiplicar. Quem tem uma visão limitada da situação, do atual momento da vida, peça para Jesus multiplicar. Vamos sair daqui, vamos entrar aqui apenas com os nossos 5 pães e os nossos 2 peixinhos. Mas vamos sair daqui com a capacidade de alimentar 5.000 homens, sem contar mulheres e crianças. Então, sua família precisa de você com essa perspectiva nova. Então, principalmente você que é pai de família, provedor da tua casa, nós sabemos a luta dos pais de família. Não é fácil pagar faculdade, água, luz, telefone, IPTU, IPVA. Às vezes a esposa nem sabe do tanto que o marido paga e o tanto de bico que ele faz para conseguir pagar. Mas então, principalmente você que é provedor da tua casa, seja você o marido ou a esposa, que você entre aqui com aquilo que você tem e saia daqui com aquilo que Jesus possa te dar. Amém. Né? Essa é a perspectiva da nossa fé ao entrar nessa igreja. Tá bom? Amém. Amém. Vamos lá. Estamos chegando aqui em Tabra, ou seja, o lugar das 7 fontes. Foi aqui também que Jesus multiplicou os 5 pães e os 2 peixes, dando de comer a uma multidão de mais de 5.000 homens, sem contar as mulheres e as crianças. Bom, aqui nós, o grupo todo, pedimos uma graça. A graça de multiplicar aquilo que nós temos e que julgamos ser pouco em nossa vida. Mas algumas curiosidades eu gostaria que você visse conosco. Por exemplo, olha só, esse é o agar, o lugar onde se prensa as azeitonas para se fazer o azeite. Veja, nós temos 2 exemplares. Aqui, essa molaça, essa pedra que rodava aqui nessa outra pedra. E aí, as azeitonas poderiam ser prensadas e o azeite sendo recolhido. Nessa outra, nós temos aqui as azeitonas que eram colocadas aqui em sacos e depois madeiras por cima e pedras pressionando. Essas azeitonas serviam para muitas coisas, para ungir os reis, ungir os sacerdotes, mas também para fazer remédios, para fazer sabão, para a queima, o combustível da azeitona se aproveita tudo, até o caroço. Por isso, Getsêmani, ou seja, prensa de azeitonas. Quando formos a Jerusalém e subirmos o Monte das Oliveiras, nós vamos encontrar a igreja do Getsêmani, que significa a prensa das azeitonas. Ali, Jesus foi prensado pelo pecado da humanidade a ponto de suar sangue, a ponto de suas veias se expandirem e ele suar sangue. Ali Jesus chorou. Ao entrar nessa igreja, o grupo estará pedindo justamente isso, para que Jesus multiplique. Mas interessante, aqui, nesse lugar, nós podemos experimentar um milagre. O milagre de um Deus que nos entende, que compreende todas as nossas dificuldades. Eu te convido a fazer essa experiência. Vem com a gente e que desde já você sinta que Deus está multiplicando o pouco que você tem. Aquilo que você possui pode ser multiplicado na fé em Jesus Cristo. Vamos lá.
como todas as brigadas a gente extrai para nós alguma coisa, então, para alguns, nesse exato momento, Jesus está dizendo, e alguns de nós devem estar extremamente felizes, troquei o carro, arrumei emprego, minha mulher está grávida, meu filho saiu das drogas, ele está dizendo para nós, vai em paz, tua fé te salvou. Para outros, meu casamento não deu certo, conheci uma doença, recebi uma notícia, meu Deus, estou desesperado, ele está dizendo para você, calma, já estou resolvendo o seu problema. E isso entre nós. E nós temos que ter essa sensibilidade entre nós, que vivemos em comunidade, seja paroquial, uma Canção Nova, nossa família, de que essa dinâmica existe. Nem todo mundo vai estar feliz ao mesmo tempo, nem todo mundo vai estar desesperado ao mesmo tempo. E Jesus vai estar cuidando de todos ao mesmo tempo. Valeu! Foi muito bom estar com você. Esse PHN especial Terra Santa foi preparado com muito carinho. Mas em janeiro, tem mais!